Bom dia, gente. Tudo bem? Eu nem sei que horas são, pra ser bem sincera. Mas eu acabei de levantar, real. Acho que é 2 horas da tarde. E eu fui dormir hoje, era 6h30. Tá lá, 1h56. Olha aqui. Aqui. 1h56. Ai, gente. Vou tomar um banho. Já eu volto, ok? Mas antes de eu tomar banho, deixa eu mostrar. Aline, que é isso? Alô, que lindo, gente! O papai, gente, hoje da hora que ele foi sair, ele pegou a coberta e colocou aqui pra mim. Que bonitinho. Com certeza ele tá dormindo, porque a coberta eu acabei de lavar, tá puro cheiro de amaciante. E ele tá com cheiro de amaciante. Meu amor, você tá com cheiro de amaciante? Oi, galera. Tô dando cabeçada de vocês. E dentada também. Ai, nossa. Não, meu filho, isso aí não é pra se chegar, não. Me dá um beijinho. Me dá um beijinho. Nossa, que cheiro de amaciante, mãe. Ai, mãe. Coisa grande. Eu te amo. Gente, eu nem fui tomar banho ainda, com a coragem que eu tô. Seguinte, vou apanhar vocês aqui. E vamos arrumar a cama. Porque eu preciso arrumar esse quarto. Ó, não repare na minha blusinha novinha. Porque ela tá totalmente novinha. Não sei se vocês estão conseguindo ver, ó. Mas, ó, totalmente novinha. Olha aqui, assim. Tudo novinha. Deixa eu mostrar as costas. As costas tá zero. Cadê? Tem um buraco bem aqui. É isso, deixa eu arrumar esse quarto aqui, porque, né, preciso ver a luz do dia, preciso lavar minha cabeça, do nada uma calcinha, tudo sob controle. Tudo normal por aqui. Roupa fora do lugar. Cozinha, na sala, quer dizer, cozinha, buguei o sistema, no louça pra me lavar, olha, maravilha, ah, glória, o William fez chá, nem sei como tá lá fora, nem sei como tá o dia lá fora, ah, tá de boa, deu uma ventaniazinha assim, mas tá de boa. E eu tô louca pra me tomar um banho. Doida, doida. Eu acho que eu vou pegar essa louça aqui e vou levar lá pra fora só pra mim não ver ela. Hoje eu vou fazer isso mesmo. Juro pra vocês. Deixa eu dar uma ajeitada aqui na sala só pra mim depois sair do banho e ficar mais calminha. Porque.
7 agora. E eu terminei de arrumar a casa. Vou mostrar pra vocês como é que ficou. E vou tomar meu banho, porque o William tá vindo pra casa pra gente almoçar. Pra vocês terem noção, é 4 e pouquinho. Só mostrar por aqui, porque eu tranquei aqui. Ó. O tanque lá tá impecável. Terminei de lavar a louça. Estendi umas roupas. Varri lá no fundo. Varri aqui, porque aqui tava feia a cor. Tudo bom? Tô batendo umas coisas ali. Aqui também, ó. Tá impecável. Ó, tudo limpinho lá também. Chão também. Aqui eu tô usando, né? Então tá assim bagunçado mesmo. Snow acabou de comer. É, quarto tá todo arrumadinho. E é isso, agora eu vou tomar o meu banho, tirar essa roupa velha que eu tô parecendo uma desnaturada. Tô parecendo, não, eu tô uma desnaturada. Lavar esse meu cabelo, porque o bichinho tá só o óleo, coitado, de óleo. Quero secar ele. E assim que eu sair do banho, eu venho aqui, ok? Tchau. Ai, também tem que escovar os dentes, tá? Porque eu não escovo os dentes. É isso, deixa eu ir lá. Até. Segundona, tá? Terminei de tomar meu banho. Agora eu tô vendo uns trem aqui. E o Zé chegou, né, Zé? Cheguei. Aí. Tamo aqui. O William vai fazer comida agora. Fazer não, vai esquentar. Pra gente almoçar. Né, Chico? Tatinho já comeu, então tá tudo sob controle. E é isso. Real. Eu já almocei. Nem sei que horas são. Ô, meu bem, que horas são? 5h46 e a gente acabou de almoçar. A gente tava almoçando enquanto assistia uma série. E aí. O tereré, essa é grave. Ai, que coisa maravilhosa, gente. Preciosidade de Deus. Obrigado, meu Deus. Um monte de dor de cabeça, mas eu acredito que é por causa que ficou muito tarde. E é isso, eu vou levar agora a esteira dela pra lá e a gente vai pitar agora. E é isso. Estamos assistindo série, falei, né? Bora lá. A pior parte desse lugar é que ele é acarpetado. Acho que pode acender. Mãe, você tá aqui. Eu tô aqui. Olha aqui do lado. Oi, eu sou a Ai, que bonitinha a mesinha que o William fez. Na verdade, ele ganhou e só pintou. Aí eu já ralei aqui, ralei lá, ó. A mãe dela, viu? Oi, pessoal. Beleza, gente. Eu vou continuar o nosso trabalho aqui dentro dele. Porque eu acho que você está em uma situação de impressão. O tio, o beijinho, mãe. Trent Bank. Oh. São muito bem-vindos para jantar, se vocês quiserem. Se secar esse cabelo. Caramba, 6 horas de estudo? Tá mais ou menos 5 já. É você. Oi, David. Quem é esse cara? Por que ela tá olhando pra ele desse jeito?
Oi, Ed. John McEnroe aqui. Vou esclarecer. Esse é o Dez. E o motivo do Ben não se lembrar dele é porque enquanto Dave e Dez estavam fazendo isso na festa do Trent... O gato já é viciado, né, Lindinha? A noite de nasgão. Eu sabia fazer um barulho, não sei mais. Viciado, né? Negócio, você não vai levar a tereré, não? Mas na hora de... Você quer calor? Quer sede, gelo? Né? Tá com sede. Tá com gelo. Não tem, tem jeito, tá bom. Não tem jeito, não. Que bundona bonita. Essa bundona é linda. Vou guardar já o negócio. Quando chegar vai comer. Poxa, amor do céu. Achei que ia tomar lá na cara agora, hein? Vou colocar dois copinhos desse aqui, né? Tá. Que dor de cabeça, bicho. Vou tomar água. Vai ter água, né? Eu acho que é porque eu lavei o cabelo. É que eu não tava com dor de cabeça. Oi? Não. Ai, caramba. Pode você colocar água assim, um copo de alumínio aqui? Estufa. Ele não estufa, tem um que já é estufado por natureza. Eu que estufei ele lá na mãe. Essa água? Eu acabei de molhar a água. Não, deixa eu tirar aqui. Não, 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 não pega babo mesmo. Pronto. Abre isso aqui. Estamos indo para o futebol. Ó, Chico, tá aberto aqui. Tem que fechar aqui. Lá? Não? Não. Leva. Tô procurando uma bala. Achei. Aquela de laranja, ó. Aquilo lá não é de laranja. Ah, aqui tem Trident e a outra é de gengibre. Não, isso aqui é bom quando a gente vai gripado. Eu quero Trident também. Bora? Acho que é. Se for bom, bom. Eu gostei. Ah, eu gostei, não tá vendo? Matar o vinho intoxicado? Trancou lá no fundo? Tchau, filho. Mãe, o pai te ama. Quer levar a cadeirinha lá no Clarice? Ah, no Clarice? Eu quero. Eu quero. Dependendo do que eu Foda-se. Vai ficar tudo cagado. Meu celular. Já esquecendo já. Oi? Ai, vou apanhar pra fora.
É o lixa. Ah, isso também. Já vai apanhar já pra fora? Hoje é segunda, a hora que nós chegar eles vão passar ainda. Eita, nossa senhora, tá doce. Tem gente que é feliz, né? Podia, né? E acelerar assim, brum, pra sair bosta, pedaço de couro assim, pra tudo quanto é lado, né? Vou levar uma cadeira pra mim, pra sentar lá. Um lelé. Trancar a casa, né? Estamos indo até. Filmar aqui sentado, não vou filmar ninguém. Só você, tá, amor? Não, estamos aqui sentado esperando a vez de entrar lá na quadra. Amanhã tá pronta umas 9 horas da manhã. Ah, é? É porque eu tenho que acompanhar a operação ainda. Ah, depois tá. Eu vou buscar a montanha. Achei que você ia sair daqui de casa. E aí depois eu vou levar a montanha pra trocar pneu pra depois ir pra trocar. Tudo dá bom. A gente chegou em casa. Tá moída ali. Aquela hora eu não tava gravando, aquela hora eu tava na volta. Tava. E é isso, pedimos um lanche, agora a gente vai esperar esse lanche chegar. Pra gente comer, graças a Deus eu já tomei um banho. E é isso, ó, cinco, boca aberta. 5 horas atrás ela tomou um banho. Para de ser besta. Tomei banho já faz hora. Vai lá no jogo. E é isso. Oi. Eu acabei comendo a comida, eu e o William. E eu esqueci de filmar, porque a fome era tão grande. E eu sou muito afobada, que eu esqueci de vir aqui e filmar. Agora eu vou deitar e vou dormir. Que amanhã será um longo dia. É isso, gente. Até amanhã, que no caso vai ser terça. Até amanhã. Beijos. Tchau. Até o próximo takezinho. Oi, gente. Voltei. São exatamente, eu acho, 1h40. Então, você que não vê aí, 1h40 da manhã. E eu tô assim, zero som mesmo. Eu tava deitada assistindo TikTok e eu lembrei que eu não fiz o chá. Eu vou fazer o chá do William e que feio. Vou fazer esse chá aqui. Eu vou encerrar esse vlog porque amanhã eu quero gravar outro vídeo. Que eu, assim, antes de dormir,
Só deixa pra amanhã. Só deixa pra amanhã, que no caso vai ser terça. Tá? Então, é isso. Vamos fazer esse chá aqui comigo. Aqui, ó. Ai, o chá tá bom. Cara, o chá tá bom. E quentinho. Mas, eu vou fazer outra garrafa. É melhor. Né? Vou fazer o chá aqui e já eu volto, tá? Peguei as coisas aqui pra fazer chá. Açúcar, panelinha eu vou guardar. Peneira, eu vou apanhar nessa garrafa aqui e o chá. A gente reutiliza, tá? Faz aí uns 3, 4 chá. Depois a gente joga fora isso. Então, vou colocar isso aqui. A garrafa eu vou passar uma água. Isso aqui eu vou guardar. Temos aqui patas. Desse senhor bonito. Subindo em cima da pia, né? Pra você. Vou deixar vocês aqui. Porque eu não quero... Deixa eu colocar o chá no corpo. Cara, eu vou fazer chá sim, porque amanhã quando eu acordo numa fome. E geralmente não tem nada pra comer. Hoje era pra ter, né? Mas aí eu esqueci o cartão em casa e não consegui passar no mercado. Porque como que eu ia passar no mercado? Sem dinheiro. Aí... Tô aqui, né? E amanhã eu vou passar fome. Geralmente eu gosto de fazer bolo, sabe? Gente, vocês também têm uma primeira... que legal, não quero mostrar a coisa toda ali. Vocês também têm uma boca pro fogão preferida? Nunca ela. Tem que ligar na tomada, cara. Não, porque eu descobri que eu tenho. Cheiro de gás que subiu. Pronto. Chazinho está ali. Esse aqui eu vou guardar. Põe vocês aqui, porque eu preciso das duas mãos. Tá bom? A garrafa tá limpa, graças a Deus. Só tenho que passar uma água nela. Deixar essa pia molhada pro bonito não subir aqui. Tomar banho. Toda hora tá subindo. Não subia na pia. Agora ele sobe na pia. Nunca vi isso, meu. Deixa isso. Ó, porque ele sobe no fogão também. No fogão tem marca de pata dele. Deixa uma hora ele subir no fogão e a boca tiver... acabado de ser apagada, que aí eu quero ver, tá? O doce. Eu quero ver o doce. Quero só ver a receita do doce. Bonito. Gente, o William tá roncando legal. Ah, vida boa. Tá lindo, bichinho. Deixa o bichinho dormir. Pique jogador, jogou muito hoje. Eu não filmei muito lá no jogo, né? Ai, tô vergonha. Só dá eu de mulher lá no meio. Mas... é legal. Eu gosto de ver o povo jogando bola. E eu gosto de ajudar. Eu penso que eu sou uma treinadora. Cara, joguei lixo hoje. Hoje, no caso, segunda, né? Não terça. Joguei lixo terça. Ontem. Sante. O lixeiro passou essa noite. O lixo da cozinha aqui já tá estufado, coitado. Vou limpar essas patas. Tá pegada das patas aqui. Que o bonito pisa na bosta. E sobe na pia. Bacana, pô. Você vem fazer um trem desse logo agora que acabou o meu álcool, né? Gente, eu tenho que levar vocês no mercado comigo. Mas deixa eu receber, deixa o William receber também. Que daí
A gente vai no mercado. Porque aqui em casa acabou tudo. Mistura, ovo mesmo acabou hoje. Pronto. Agora é só pôr um chá aqui e tá. Deixa eu guardar essas coisas aqui, gente. Já eu volto. O chazinho tá ali, né? Daqui a pouco. Parede fica feio mesmo. Você frita, pintar a parede, cara. Não sei pra que isso, ó. Aí fica manchado assim mesmo. É isso aí. Agora eu vou guardar as coisas. Eu nunca sei quando tá gravando, gente. Aí por isso que eu faço isso. Ai, meu Deus, o chá tá subindo. Não tá. Ah, é, lembrando. Quem é vocês aqui que é melhor? Não, aqui. Então pega minha parte de baixo. Lembrando que... É porque eu tô abafando o áudio, gente. Mas vai ficar assim. Lembrando que eu vou finalizar esse vídeo assim que eu terminar o chá. Porque amanhã, vou gravar também amanhã, no dia de amanhã, que no caso é terça-feira, já hoje, né? Porque já estamos na terça-feira. Ó, terça. Não sei se dá pra ver, mas é terça. Terça-feira, dia 30 de agosto. Porque eu ganhei uma surpresa, mas é pra mim filmar amanhã. Então eu tô muito assim... Muito já. Acho que eu não tô nem conseguindo dormir por causa disso, vocês acreditam? Enfim, o William acabou de falar isso pra mim. Tipo, finaliza o vlog de hoje e grava um vídeo amanhã. Falei, ah, beleza. Mais tarde eu faço isso, porque ainda eu vou levantar pra fazer o chá. Como de fato, ainda tinha que levantar pra fazer o chá. E é isso. Então eu vou terminar meu chá aqui. E aí eu venho me despedir de vocês. E até amanhã, se Deus quiser, no vídeo de amanhã. Cara, o que será que é, hein? Nossa. Não sei o que é. Gente, eu faço chá pra mim e pro William, tá? Não é só pra ele, não, tá? Quando eu não quero fazer, faz pra mim também. Ai. E aí? Tô esperando o chá aqui. Na garrafa lá, preta, tem chá. Só que... Ele tá bem morninho, sabe? Tipo, ele tá de um jeito que eu gosto. Já o Zé gosta dele bem quentão mesmo. Aí tô fazendo mais um pouco, porque aquele lá eu vou acabar com ele amanhã cedo mesmo. O chá que tá lá naquela garrafa preta. E esse aqui, porque amanhã eu sei que vai estar frio. Já tá frio. Já tá fresco aqui em Dourados. Então, quero chazinho quente. E essa térmica aqui, ela é bem antiguinha. Eu ganhei ela quando eu morava com a minha mãe. Trouxe pra casa quando eu casei. E ela... O chá sumindo, gente. E ela segura bem mais, sabe? Aquela me segura também. Ela segura uns 2-3 dias. Mas, vou fazer mais. Deixa eu colocar aqui, né? Aqui. Não, ele espirra tudo em mim. Perdi o que eu tava falando, gente. Desculpa. Eita, encheu. Que merda, tem uma raiva disso. Aí essa garrafa, eu vou fechar o fogão aqui, né? Aí essa garrafa, eu fecho o fogão aqui e coloco aqui, porque senão o Zé vai direto lá. Achando que é aquele chá que é o dele. Chazinho está pronto. Encheu bastante, ainda tem mais um pouco. Acho que vou tomar um pouquinho. Deixa eu pegar ali a bandeja. Eu coloco xícara aqui, aí o William não usa.
Aí eu coloco esses copos. Aí ele vai lá e pega esses copos. Aí eu pego. Aí os copos ficam. Ele vai lá e pega a xícara. Aí eu vou lá. Eita, só o Zé mesmo. Tudo atrapalhado. Agora eu vou colocar a xícara. Porque tá tudo rosa ali, os trem. Caramba. Ah, tá aqui. Ai, Micaela, por que tão baixa, cara? Que? Ai, gente, eu sou feliz sozinha. Vou levar nas xícaras pra deixar aqui. Chegando inteira, tá bom. Garrafa pode deixar aqui, aí a outra eu vou deixar aqui. Pronto. Você não tem nada pra comer. Ai, tadinho. Mas ele acaba comprando alguma coisinha pra ele comer no caminho do serviço. E é isso que importa. Esse aqui vai lá pro tanque junto com as outras louças. Que tá aqui, que eu vou mostrar pra vocês, ó, porque que tem, vai ter louça amanhã, faz isso, mas eu prefiro mil vezes aí do que aqui dentro. Quando fica a louça aqui dentro, fica uma bagunça e eu detesto bagunça. Então ali fora, ixi, eu nem vejo, nem abro essa porta, maravilha. Passei um pano aqui, ó, mas ficou manchado. Ficou igual a minha mão. Mas é isso. Agora eu vou guardar isso aqui, aqui na geladeira, pra poder reutilizar. Me julguem. E perca seu tempo, porque vou continuar fazendo. Pronto, aí eu só passo um paninho aqui, só pra... Falei que ia deixar a pia molhada, né? Ai, mas não dá. Não consigo. Eu deveria mesmo deixar essa pia molhada pro Bonito não subir aqui. O Bonito é muito arteiro, cara. Quando ele dorme no nosso quarto, vixe, não faz nada. Pensa num gato que não faz nada. Agora, quando fica pra fora, misericórdia. Pera aí, gente, vou abrir essa porta. Não, é demais. Demais, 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 demais. Pronto, gente. Chazinho pronto. Pia limpa. Dentro dos possíveis. Esse tem problema não. Amanhã eu acho que eu limpo casa, sei lá. Bonito ali, ó. Ó. Corre! Gente, esse foi o vídeo. Eu espero que do fundo do meu coração vocês tenham acompanhado aí o que eu fiz hoje. E foi muito bom eu ter levantado, porque a minha cabeça estava doendo horrores. Antes de eu vir aqui pegar a câmera e gravar, eu estava com muita dor de cabeça e eu sabia que era falta de água. Eu levantei, tomei bastante água e a porta da sala estava aberta, totalmente escancaradona. Meu Deus, que meu gato ainda tava aqui dentro, graças a Deus. E ele também é bobão, ele não sai, porque a gente, tipo, ficou falando, né? Prendeu demais ele, criou assim. E é isso, tá tudo bem, tá? Tudo sob controle, tudo trancadinho, tudo limpinho, chazinho do Zé tá feito, minhas obrigações estão feitas. E é isso. Até amanhã, se Deus quiser, porque eu vou começar a gravar outro vídeo, sim. Mas amanhã, assim que amanhecer. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi simples o dia, mas foi tudo que eu fiz hoje. Não lembro se eu mostrei exatamente tudo, tudo, tudo detalhadamente, mas foi basicamente o que eu fiz. É, espero que vocês gostem. Já falei isso mil vezes, né? Desculpa. Se você não é um inscrito aqui do canal, por favor, se inscreva se você sentir no seu coração. É isso! Se inscreve aqui no canal, não deixa de ser um inscrito, ativa as notificações.
para você receber as minhas notificações e para saber quando que eu posto vídeo de verdade. E é isso, gente. Curte o vídeo, compartilha, por favor, se inscreve aqui nesse canal. Muito obrigada por sermos 401 inscritas, 401 pessoas aqui me acompanhando. Muito obrigada mesmo. Me siga lá no Insta para vocês ficarem sabendo um pouco mais da minha vida, tá bom? Eu tô um pouco sumida, como eu havia explicado no vídeo anterior, se eu não estou enganada. Acho que é assim. A capa dele é desabafo e o meu celular todo ferrado. Eu acho que eu nem preciso falar mais nada, né? Mas estou por lá sempre que possível, tá? É isso, gente. Obrigadão por ter assistido até aqui. Beijos e até o próximo vídeo. Até amanhã, né? Se Deus quiser.